Pois aí, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, durante um evento econômico nos Estados Unidos, comentou sobre essas alterações nas metas fiscais para os próximos anos. A Soraya Lawande tem mais informações sobre isso para a gente. O que disse Campos Neto? Soraya, bom dia. Oi, Lívia, bom dia para você, ao Colombo, bom dia a todos. Exatamente durante esse evento em Nova York, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, disse que há muito tempo ele vem dizendo que a ideia não é mudar as metas, mas garantir ao máximo que os esforços sejam feitos para atingir essa meta. Mas ele pontuou que se por algum motivo for necessário fazer um desvio, é muito importante se comunicar bem, porque se as pessoas perderem a confiança na âncora fiscal, a âncora monetária também será afetada. No entanto, o Campos Neto avaliou que sempre que há uma mudança que torna o rumo fiscal menos transparente ou menos crível, significa que você tem de pagar com custos mais elevados do outro lado, então o custo de fazer política monetária fica mais alto. O presidente do Banco Central também ressaltou que o mercado teve um número muito pior para o fiscal do que a meta que realmente foi adotada. Ele ainda salientou que a escolha dos administradores do Banco Central é prerrogativa do presidente da República. Campos Neto disse o seguinte: acho que a melhor escolha que posso fazer agora é fazer o mesmo, independentemente de quem for escolhido. Tentarei fazer uma transação tranquila funcionar. Não vê mudanças, segundo ele, porque acha que o Banco Central é muito técnico e tem um mandato claro. Para o presidente do Banco Central, que comentou sobre a autonomia, né, do BC, diz que essa autonomia do Banco Central dá poder a quem ocupa a presidência para ser independente do governo, e ele diz que espera que continue dessa forma. Soraya Lawande, muito obrigada, viu, pelas informações. Bom trabalho para você e até já. Vamos seguir agora para Brasília para falar com o Zé Maria Trindade para ouvir a análise dele. Zé, boa semana, bom dia para você. A situação da equipe econômica do governo fica até complicada, porque se mantivesse as metas anteriores, o governo era criticado e continuaria sendo criticado, porque são consideradas metas muito ousadas, difíceis aí de serem alcançadas. Agora, se muda as metas e as torna menos ambiciosas, também há críticas por parte do mercado, e aqueles ligados mais ao mercado financeiro, como é o caso de Campos Neto, dizem que não, que era melhor ter mantido a meta como estava anteriormente. E aí, o governo acertou, errou? Qual a sua opinião? É a dura realidade que se impõe, né, Lívia? Muito bom dia, Rafael, e bom dia a você que está aqui no Jornal da Manhã. Olha, as metas, elas são propostas a serem seguidas, mas têm que ser críveis, senão o mercado não acredita. E quando se diz mercado, se diz, na verdade, a realidade da economia. E aí todos os empresários, empresas que trabalham na área financeira, começam a seguir aquilo que eles acreditam que é, e não aquilo que o governo diz que vai fazer ou que é. Ou seja, a realidade se impõe. Ontem no Congresso Nacional, o comentário que eu ouvi, inclusive de integrantes da Comissão Mista de Orçamento, é de que caiu a realidade. Ou seja, agora é possível acreditar que o governo vai mesmo conseguir perseguir as metas que ele próprio traduz. E olha, chegar a um superávit de 1%, mesmo que seja em poucos anos, já é uma meta boa. Agora, o importante aí nessa história são os comentários e os posicionamentos. De um lado, o Banco Central, responsável por metas e políticas cambiais e econômicas, e a orçamentária da equipe econômica chefiada por Fernando Haddad. E os dois têm que trabalhar juntos, mas nós estamos vivendo um momento de aprendizado. É o momento ali inicial em que o Banco Central ganhou autonomia e tem na presidência do Banco Central um não aliado ao governo, ou seja, que tem ideias diferentes da equipe econômica. Na medida do possível, os dois se entendem, né? Mas o certo é que estas novas metas acabam trazendo a realidade, trazendo o governo para o chão duro do cada dia.